Update. Remaining supply drops will expire in 30. Attention. Another agent is currently claiming proximate supply drop. Attention. Nearby drop site has been retained by another agent. Nossa, não me dá de tiro 10 kills. Então a minha mulher, para não.
que é 193 balas no pente, mano. Foda-se. Ai. Commencing package extraction. Filha da puta. Tô aqui a ter uma guerra. Já não dá, amor. Então. Matei 3 ou 2, não foi, amor? Tem rogues? Já? Olha, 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 já tá. Já tá. Anda cá, filha da puta. Anda cá agora. Anda, anda cá, mais um. Fala. Juro? Sério? Juro? Matei sozinho, mano. Eles queriam me fazer a folha, estes 3. Matei os outros 3. Estás mesmo fortes, mano. Não, o gajo não valia um caralho. E ainda usaram escudos, mano.
Ih, nem sei como é que os matei, mesmo a sério. Vem, ó, tá ficando aqui, eu tenho troféu. Pelo menos 3 já cá quieto. Mais 3. Os gajos queriam me afanar, mano. Os 3. Eu é que os afana. Nem os quis afanar, vê lá, eles só estavam a apanhar roxo. Era só cenas roxas, mano. Venham, venham que eu dou cabo de vocês. Sozinho. Sem medo. Olha eles outra vez, olha eles outra vez, quer ver? Ai, mano, vou eu vou calhar. Olha, acho que era ele. Vai te querer na perna. Tira na perna. Vamos só. Não sei se era este. Estás a ver o quê, mano? Mas era para ser. Vou fingir amigo do gajo, mano. Vou fingir amigo do gajo.